Oi, eu sou a Arera Chan e nesse vídeo eu vou mostrar as fotos que chegaram essa semana. São poucas fotos, então o vídeo vai ser bem curtinho. Mas antes, eu gostaria de mostrar essa foto aqui para vocês. É uma foto da Wassamin. Eu fui no show da Wassamin em São Paulo e depois eu fui nos bastidores, conheci ela, tirei foto, peguei autógrafo e ela autografou essa foto aqui para mim. Colocou meu nome aqui, a data, e ela é muito fofa, gente, de verdade. Ela foi assim super atenciosa com todo mundo, tirou foto com todos, autografou tudo. Ela é um amorzinho mesmo, é muito idol ela. Então era isso que eu queria mostrar. E agora vamos para as fotos. O Gilka no EP, Nishigata Marina, Suchan, essa é do ano passado, essa é desse ano, Shibuya Nagisa, Mirurum, e essas fotos aqui que eu amo da Mayuyu. Ah, que linda, gente, muito linda. Só isso hoje. Bye bye!